Olha, a gente tá chegando na queda. Se prepara, galera! Pessoal, onde que a gente tá? Não, não, eu não posso. Eu não posso fazer isso. Por mais que ele esteja morrendo, ai, eu tenho que ajudar, não posso. Para, não posso. Para, não posso sacrificar para, ele, não. Afren! Para! Ah, Afren. Oi! Oi, Rezin! Oi! Ó! Oh. A gente vai conseguir te salvar, tá? Como assim? A gente vai conseguir te salvar. Luiz! Tá. Luiz! Oi! Luiz, acorda! Ah, oi, que? Ó, oh, a gente vai atrás de alguma coisa. Sério. Afren! Ah. Aguenta firme aí, tá? Ah, aguenta tá. firme. Luiz, vem aqui fora. Ok. Luiz. O quê? A gente precisa, cara, sério. A gente precisa ajudar o Afren. A gente não pode deixar ele mais um dia aí, cara. Ele tá pra morrer, tô falando sério. Mas o que a gente vai fazer? Não sei, a gente precisa achar algum lugar, alguma bandagem, algo do tipo. Não sei. Ah, cara. Afren. Ai, ai. Calma, cara, calma. Não dá, cara, tá doendo muito. Tá uma dor insuportável. Tá uma dor de 500 mil packs atravessando o seu corpo. Calma, ó, oh, por favor. Eu só te peço um dia. Um dia a gente vai tirar essa dor de você, tá bom? Seja forte, Afren, seja forte. Eu juro que eu vou tentar ficar acordado. Tá. É, tá. não dorme, não adormece, tenta ficar acordado, fica se mexendo, não sei, qualquer cara. Qualquer coisa eu bebo uma água aqui e tal. Sim, sim. Ó, eu vou te deixar algumas comidas aí, alguns bifes, qualquer coisa você come, tá? Não sei, dá algum jeito. A gente vai atrás de alguma coisa, beleza? Beleza. Ô, Rezende, vamos tampar aqui a porta pra ninguém sair ali, entrar boa, e sair. Boa. Eu acho que a gente pode procurar lá naquele lugar mesmo. Será? Cara, o problema é, a gente não pode esquecer que tem um monstro gigante perambulando por aí. É mesmo, né? Sim, sim, esse monstro é perigoso, cara, é perigoso. Ah, sim, sim, imagina se a gente vê ele agora ou ele vai em cima do Afren agora. Não, o Afren tá seguro. Aquela casa lá não vai aparecer ninguém, isso tenho certeza. Ah, sim, espero, né? O problema é, como a gente vai achar uma porcaria de um... uma bandagem, cara, a gente precisa de uma bandagem. Mas que tipo? Não sei nada. Aqui eu não consegui pensar ainda o que a gente pode achar. Ó, deixa eu ver. Ó, tá no meio da noite ainda. Tá no meio da noite. A gente tem que ir até... Que? E? Que isso? Que isso? Que isso? Oi? Alô? Oi? O que é você? Chega perto, Rezende. Calma. O que é você? Rezende, não vai perto. Calma. Olha pra mim. Hã? Ei, senhor. Que isso? Luiz. Ô, bicho, você fala. Que você... Quem é você? É uma barata. Ele só faz... O que tá... Tá correndo da gente. Sim. Que estranho. Parece que ele tá querendo levar a gente pra algum lugar, Luiz. Não, será? Talvez, não sei. A gente não pode perder as esperanças. A gente não encontra um troço desse todos os dias. Caraca, a bundinha dele mexe. Sim. Ele é uma barata mesmo, é um caracol. Sério? Acho que sim. Vamos atrás dele. Vamos ver pra onde ele quer levar a gente. E se ele fica levando a gente lá pro monstrão? Ai, caramba! Ah, não, não vou não. Não, é melhor a gente não ir. É melhor a gente não ir. Mas o problema é... A gente não tem outra escolha. Ele tá realmente chamando a gente, cara. Vamos. Ai, não. Vamos, a gente só tem essa escolha. Então toma cuidado. Ai, meu Deus do céu, por favor.
Me ajuda. Ok. Pra onde será que ele tá levando a gente? O quê? Eita! Eita! Esse bicho é louco, hein? Ele é uma barata voadora. Sim, olha isso! É uma barata mesmo! Caraca, é uma barata, mas ela tem um cubo embaixo dela. Caraca. Meu Deus do céu, a gente tem que ir rápido. Tem um castelo lá na frente. Exatamente, tem um castelo ali. Será que ela tá levando pra lá? Não sei, deixa eu ver. É aquele castelo que a gente tava, será? É, eu acho que sim, muito provável. Nossa. É idêntico, cara. Nossa, é, acho que ele tá levando pra lá mesmo. E realmente ela parou. Que é, senhor Bishop? Que é? Nossa senhora, fica... Que é isso, eu acho que eu acho que ele tá meio confuso. Eu também acho. Eu acho que... Meu Deus do céu, que bicho é esse? Luiz, a gente deve tá louco, cara. A gente não devia nem tá seguindo esse cara. Será? É óbvio. Parece que é filhote dele, isso. Filhote? Sim. Ah, mesmo. Um negocinho que pisca. Sim. É vagalume. Eu pegava no Natal, sabia? Ele é um vagalume gigante, então? Será? Não, ele não tá brilhando. É, mas esse negocinho debaixo dele, acho que deve ser o negócio que pisca. É, exatamente! Ó, viu? Caramba, pra onde que ele tá levando a gente? Esse cara, ele é meio louco? Eu também tô meio... Eu tô com um pouco de medo, cara. Mas toma cuidado. Tô com um pouco de medo. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Pra onde ele tá levando a gente? Ai, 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 ai. Caraca, ele é meio louco. Eu vou na frente e vou ver o que tem aqui na frente. Eu não vou ficar atrás dele, não. Tá, eu tô indo aqui atrás dele. Ele tá falando pra você ficar atrás. Ai, não. Tá falando pra ficar atrás. Vem, vem, continua atrás dele, continua atrás dele. Eu não gosto dele, não. Ai, eu acho que é a nossa única chance, Luiz. A gente não tem mais o que fazer, não. Ele é chato, vou dar uma bicuda nele. Eu também, tô quase dando uma espadada nele, cara. Eu sabia que eu tenho medo de barata. Sério? Aham. Uhum. Vai logo, bicho chato. Eu vou dar uma bicuda nele. Eu também, tá faltando um pouco pra te dar um chute na cara. Não fica bravinho não, bicho chato. Nossa, que bicho chato do caramba. Foco, Luiz, foco. Foco, lembra que a gente tem uma missão. Gosto de Fox, porque eu moro. Ah, ok. Nossa, ele tá levando a gente pra onde? Pra China, meu? Pra China, acho que pro Japão. Tem uma casa aqui. Cuidado, cuidado, cuidado. Shhh, fica quieto, baratão. Fica quieto, baratão. Filha da mãe. Filho da mãe. Calma, Luiz, cadê você? Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vamos aqui em cima. Ok. Boa. Baratão, baratão, fica quieto. Baratão. Baratão. Baratão endoidou. Que é isso aqui? Ai, ai, ai. Ai, meu Deus, que é isso aqui? Esse bicho gigante. Calma, calma, calma. Não, não, não. Ai, ei, que é isso? Quem é você? Ai, quem é você? Oi, oi. Calma, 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 calma. Fica parado aí, fica parado aí. Tá, calma, calma. Ó, eu não sei quem é você, mas esse bicho que tá na sua casa trouxe a gente aqui. Meu Deus, eu nunca vi isso perto. Que isso? Ele tá comendo tudo. Baratão, para, baratão. Baratão, vai ali na água. Vai ali na água, baratão. Eu vou dar uma bicuda em ti, baratão. Fica ali, baratão, fica ali na água. Boa, fica aí tranquilinho, tá? Muito obrigado. Bom, esse baratão aí, a gente... Não sei, ele apareceu e trouxe a gente aqui. Quem é você? Eu sou o Pocky, o vendedor. Pocky, o vendedor? Você vende coisas? Sim, principalmente de medicina. Medicina? Sim. Sério? Aham. Uhum. Vai. Baratão! Vai pra água, cara!
Eu vou dar uma bicuda nele agora. Vai tomar uma bicuda agora, também tô com raiva. Não, não! Ai, caramba. Tá. Ó, a gente tá com pressa, cara. A gente tá com uma urgência absurda. Nosso amigo, ele foi mordido, né? Eu não sei, na verdade, eu não sei o que aconteceu com ele. Eu não sei se ele foi mordido ou se pegou um raio nele. Eu não sei. Ele perdeu as duas mãos. Certo, e... Mas tá aí sangrando. Já é outro nível de medicina, né? Não, tá sangrando muito. Ah, tá sangrando a mão Sim, dele? Sim, você precisa dar um jeito. É, no caso, uma bandagem, né? Vocês precisam? Cadê o Baratão? Ô, Baratão! Baratão! Você vai quebrar a casa inteira dele! Essa barata é doida, ela tá quebrando tudo! Ô, Baratão, depois vocês vão ter que me pagar por isso. Tá bom, a gente paga. Mas, ó... a gente precisa de algo que estanque o sangramento, que acabe com o sangramento. Sim, ó, eu tenho bandagem pra poder estancar o sangramento dele. Você tem bandagem aí? Sim, tem. Se você puder dar pra gente? Ah, dá. Quem é que dá hoje em dia? Só vende, né? Cara, o nosso amigo tá morrendo. Uai, mas eu tenho que ganhar o meu, né? Ai, não. Sério isso? O que que tu quer? Quanto custa? Isso, uma bandagem? É. Bom, hoje em dia tá custando por volta de 690 a 700. Cara, isso é minha vida. Eu tenho que tirar um rim pra dar isso pra você. Ou então, ourinhos. Ourinhos? Eu tenho aqui algumas pepitas de ouro. Tem? Você tem quantas? Eu tenho 64. 64? Sim. Eu tenho também mais 64. Sério? Aham. Uhum. Ah, então eu posso vender pra vocês, até que elas estão bem valiosas hoje em dia, né? Eia! Ah, mas eu também quero uma outra coisa em troca. O quê? Eu quero uma estrela. Estrela? Que estrela? Você acha que agora eu sou o quê? Eu sou Saturno? O quê? Ah, deixa de ser bobo, estrela do Nether. Hã? Que isso? Estrela do Nether, você não conhece? Como é que é isso? É um item que ele é muito, muito valioso, mas é um pouco difícil de conseguir. Como é que ele é? Por acaso, não é esse aqui. Nossa, sério? Vocês têm? Aham. Nossa, isso é muito valioso. Sério? Tem dias que eu tô procurando por uma. Nossa. Sério? Aham. Quantas bandagens vocês estão precisando? Todas possíveis. Então, eu tenho 64 bandagens aqui. É, eu posso trocar ela pelos ourinhos e pela estrela, o que você acha? Ourinhos e a estrela não, a gente só troca pela estrela. Ah, pode ser, eu tô precisando. Deixa eu pegar aqui dentro aqui as bandagens. Beleza, Minhocão! Minhocão! Que isso? Barata! Essa minhoca é doida. Ô, Barata, pelo amor de Deus, Baratão! Volta lá pra água! Eu vou botar fogo na Barata. Que barata! Até que a estrela do Nether vale tudo isso que ela tá comendo. Sério? É, sim. Então, olha, eu vou te dar isso aí de bandagem em troca da estrela do Nether. Tô. Ah, muito obrigado, nossa, você não tem noção de quanto eu tava precisando. Beleza, bom, obrigado, tá? De nada, muito obrigado. Eu que agradeço. Obrigado, Luiz, vamos rápido. É pro outro lado. É pra onde? Pro outro lado. Eu tô perdido. É pra lá. Minhoca, Baratão! É, leva a gente lá, Baratão. Leva a gente rápido, Baratão! Corre! Para de fazer esse barulho! Eu vou dar uma bicuda nele de novo. Vai! Usa essa sua asa pra voar, vai! Ajuda a gente, rápido! Ai, meu Deus do céu! Bem que você podia... Você já foi mais prestativo, hein, Minhocão? É Baratão, não Minhocão. Vai, vem Luiz, rápido. Ali, já tô vendo. Ali. Vem. Que boa. Ai, droga. Corre. Ai, não tô conseguindo chegar. Boa. Onde tá a porcaria? A gente tampou, lembra? Cadê? Aqui, aqui. Ó. Eu tô perdido. Vai. Quebra aqui. Quebrando. Vai, Afren, boa. A gente chegou, Afren. Vai. Gente. Afren. Não dá mais. Calma. Vai dar que a gente já conseguiu. A gente conseguiu. Não, eu prefiro morrer. Que morrer, não, cara? Para com isso. Agora não. Você vai ficar quieto. Você falou que você ia conseguir ficar até...
mais um dia, não falou? Eu falei que ia ficar até vocês chegarem. Não, você falou que ia ficar mais um dia. Eu não sei se eu consigo ficar mais. Aguenta, aguenta firme. Você é o Afren, cara. Você é o grande Afren. Na verdade, você é o pequeno grande Afren. Então, eu até riria se eu não tivesse sentindo essa dor insuportável. Ó, Luiz, fica aqui com as bandagens. Eu não consigo ver isso, cara. Sério, eu não consigo ver isso. Sobe em cima da cama, Afren, vem. Ai, que não. Não, não, não. Aqui, vem logo, Afren. Eu não consigo subir. Tá doendo muito. Ai, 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 vai, ai. 3, 2, 1 e. Não. Só o primeiro. Mas vamos pra cabra logo, vai. 3, 2, 1 e. Vai. Que droga. Ai. Que droga! Pronto. Ai. Luiz, eu tenho. Ai. Acabou! Ai. Pode vir. Afren, tudo bem? Afren. Como que ele tá, Luiz? Ele vai se recuperar, ele tinha que deitar, e tem que levar ele até a cama. Tá. Vem, Afren. Vem, Afren. Levanta. Vai, Afren. Nossa, tá que pesado, né? Você engordou. Caramba. Vai, Afren. Ai. Aí. Meu Deus do céu. Ok, então agora a gente espera. A gente precisa esperar ele, cara. É o melhor que a gente pode fazer. Eu tô preocupado com ele ainda. Eu também. Vamos dormir e... Ó. Esperar até amanhã de manhã pra gente ver o que acontece com essas mãos dele. Deixa eu apagar a luz. Pagou? Aham. Boa noite. Boa noite.